descendo aqui pro bairro. Estenderam ali, você viu? Naquela parte lá. Uhum. E tem lá, nós passamos lá, não teve a troca de família, a gravação de troca de família. Eu assisti. Malhação. Mulherzinha lá, Malhação também foi gravar aquela. Passamos bem no meio. Aqui, as coisas bem ali, né? Eu acho bonitinho aqui, uma parte é rua de terra mesmo. Um monte de casa e as ruas de terra ainda. Aqui o pessoal trabalha nas pousadas, né? É. Aí, e as ruas são estreitinhas, né? É. Aracati. Gente, deve estar muito lixo, né? Ana, isso aqui no carnaval e ano novo deve ser. Não dá nem envolvendo um negócio dele. É, eu acho que era bom tirar as fora de época. Ou até meio de julho, né? Eu acho que não é tão ruim meio de julho, mas meio de julho vem muito gringo. Se tu tirasse as férias no mês que Maria Rita não tem prova, entendeu? Aí nós vimos sem ser temporada. Aí pegava tudo baratinho. Sabe o que o Caio fez? A mãe dele pegou, deu uma testa pra ele na escola, porque ele tava doente. Brejinho, Pernambuco. Acaba aqui de Pernambuco. Pode passar, meninas. De Canoa. É, velho. Pedilara, velho. Não, esse é aquele menino aqui lindo. Como é o nome dele? É aquele cantor lá. Ah, é Zé Ramalho. Ponte 3,7 km. É, chegando gente, mas olha que legal chega. Vai lotar isso aí. Vai chegar. Só carro, né? É variado, né? Carro. A visão também daqui é espetacular, né? E tem uma visão lá que ele para coisa pra gente ver, ele para aqui. É o pôr do sol. E o quê? Paraty inteira. Paraty inteira, né, Maria? Tá escutando? O homem parou assim e reviu Paraty inteira. É, menino. O negócio é moído. Moído é brabo. Olha, a mãe é brabo. Majorlândia aqui chama. Mas vamos usar mais. Usar, ó. Esse negocinho aqui. Vamos almoçar na churrascaria pra comer carne, gente. É. Eu quero comer carne. É galinha. Não, galinha não, pelo amor de Deus. Carne assada. Galinha. Carne assada. Galinha. Carne assada, seu cara. Chega de galinha, tu só come galinha, não canso ainda. Lá embaixo é bom, é dá uns balões bons, mas. Não dá medo não. A Maria Rita véia tá. Quando eu olhei, foi desbancando as duas pernas dela, assim, vixi, Maria vai entrar aqui. E pronto, vai matar esse calango que tá dirigindo. Mas ele dirige bem, né, velho? Ele vai dirigir aquilo. E outra, que não é. Como que é? Eu acho incrível. A direção. É, eu me acho incrível a habilidade que eles têm. Agora aquela descida. Não deu frio na barriga não, Maria? Não deu nada, ela disse. Quase imagina cagou. Voando aquele negócio lá. Nossa, aquele é maravilhoso. Da próxima vez que eu vier, eu vou aqui. Energia, isso gera energia, é? É. Energia eólica.
Não, não, você. Ô, mãe, dá meu celular aí. E vento. Não, tô com ela. Eu não. Agora eu acho que o vento aqui tá menos no Fortaleza, não tem, né? Uhum. Agora acho eu quero que tu veja lá no, lá no meio da areia, cara. Um ventão. É, né? Não, mas tinha vento, mas eu digo, acho que tem também as épocas de vento, né? Acho que é maio, né? Existem essas épocas também de vento. Sei, não. Tudo bem, Mulena? Aí? Oi. Hein, Mulena? Desculpa, né? Vamos, tudo. Pedi pro teu pai quebrar tudo no canal. Vire à direita na estrada Araguatiba Jorlândia. Araguatiba Jorlândia. Araguatiba Jorlândia. É aí que o homem tá construindo um prédio sozinho. Coitado. Tá parecendo pai, vai demorar 12 anos. Quantos anos foi que teu pai levou pra construir a casa? Que é BR-304. Que é BR-304? É 4 quilômetros, né? Vamos pegar ela. Nós vamos É, nós vamos pegar o 304. Então, Ih, rapaz, ela tá mandando ir pelo Rio Grande do Norte, ó. Deve ser mais perto. Mossoró. Mossoró tá a 20 minutos daqui, sabia? É. Não sei. Ixi, o gatinho morreu. Sendo uma vela pra ele. Baixei depois de sair de madrugadinha, ficar o dia inteiro aqui e a tardinha embora, né? É. Porque da próxima vez que a gente vem, a gente já vem direto para Aracaju em vez de ir para Fortaleza, né? Já fomos em Fortaleza, né? Zoião. Zoião só. Zoião. Vai dando 348 quilômetros. Vai estar mais perto.